Está começando pela TV Novo Tempo mais um programa Evidências, sempre em busca de fatos que comprovem a veracidade histórica da Bíblia Sagrada. No programa de hoje, vamos falar um pouco sobre como a arqueologia e a história têm ajudado a compreender e também confirmar a narrativa do Novo Testamento. Mas o que é Novo Testamento? Ora, o Novo Testamento é a coleção de livros que compõem a segunda parte da Bíblia cristã. São ao todo 27 livros, a saber, 4 evangelhos, que narram a vida e ministério de Jesus, um livro de Atos dos Apóstolos, que conta os primórdios da Igreja Cristã, 21 cartas de diferentes autores e um livro de revelações chamado Apocalipse. A rigor, a chamada Carta aos Hebreus é considerada por muitos teólogos não como uma carta, mas como um tratado. Logo, alguns acadêmicos entendem que deveríamos falar de 20 cartas e não 21, mas este é um detalhe teológico para outra ocasião e não precisamos nos preocupar com ele por enquanto. Agora, o teólogo Josh McDowell escreveu certa vez com muita propriedade que o Antigo Testamento era a preparação para a vinda do Messias. Neste caso, os evangelhos seriam a sua manifestação, o livro de Atos, a proclamação de sua mensagem e as epístolas, a explicação dela. No caso, o Apocalipse seria a consumação da obra messiânica. Realmente, tudo na Bíblia parece gravitar em torno do Messias, em torno de Jesus de Nazaré. Continuando nossa apresentação, é importante saber que o Novo Testamento não foi escrito em hebraico, como as escrituras judaicas, mas foi escrito antes em grego koiné. O motivo era que o grego se tornou a língua franca nos dias em que o Novo Testamento nasceu e o cristianismo progrediu. O próprio Império Romano adotou o grego como língua internacional a ser usada especialmente na parte oriental do seu território. Isso facilitaria o comércio, as exportações e o controle administrativo das regiões conquistadas. Interessante que os romanos, embora tivessem o latim como a sua primeira língua, não tinham o interesse em torná-lo uma língua universal. A razão disso é que se precisassem conversar algo mais particular, perto de colonos ou cidadãos subjugados, poderiam fazê-lo em latim, mantendo deste modo um certo sigilo no diálogo. Afinal de contas, a chance de um estrangeiro saber latim era tão pequena que eles então poderiam assim comunicar de maneira secreta. Eles não estudavam latim como estudavam grego. Deste modo, autores do Novo Testamento se valeram do grego para escrever os seus documentos, mesmo não sendo esta sua primeira língua. É que eles queriam garantir que os seus manuscritos fossem lidos e transmitidos às gerações futuras. E não é que deu certo? Hoje, o Novo Testamento está publicado em mais de 2.000 línguas e dialetos diferentes espalhados ao redor do mundo. Este é, sem dúvida, o livro mais divulgado em toda a história da humanidade. O Novo Testamento, na verdade, demorou um pouco para ser composto, algo acima de 50 anos até a sua finalização. E, segundo a opinião de grande parte dos acadêmicos, da coleção que hoje nos chegou, a carta inicial de Paulo aos Tessalonicenses teria sido o primeiro documento produzido e o Evangelho de João teria sido o último deles. E esse nome, Novo Testamento, de onde ele vem? Pelo visto, tudo começou com Melito de Sardes, que viveu no final do segundo século depois de Cristo. Melito preparou uma lista de livros sagrados das Escrituras e, ao fazê-lo, separou-os em dois grupos, os livros sagrados judaicos e os livros sagrados cristãos. Aos livros sagrados do judaísmo, ele deu o nome de Palaia de Ateque, que quer dizer Antiga Aliança. É claro que a frase implica na ideia de uma nova aliança, ou, como diz em grego, uma nova diateque, ou kainê diateque, que seria, neste caso, o segundo grupo de livros sagrados do cristianismo. Mas esta expressão só foi usada em relação às escrituras cristãs nos escritos de outro autor chamado Irineu de Lyon. Irineu foi autor de uma antiga obra chamada Adversos Hereses, que também foi contemporânea dos escritos de Melito. Acontece que, por volta do 4 e 5 século depois de Cristo, o latim voltou a ser a língua oficial de todo o Império Romano. Aí, desta vez, um outro autor chamado Jerônimo
fez, a pedido do Papa Dâmaso, uma nova tradução da Bíblia para o latim. Esta nova tradução chamava-se Vulgata Latina. Aí ele traduziu a palavra grega diateke, aliança, por testamentum. Deste modo surgiram os títulos Vetum Testamentum, ou Antigo Testamento, para falar da Antiga Aliança, e Novum Testamentum, ou Novo Testamento, para falar da Nova Aliança. Talvez alguém possa estar se perguntando, então Jerônimo cometeu um erro de tradução? Não necessariamente. É que no tempo de Jerônimo, a palavra testamentum significava, como também no português moderno, um testamento, ou seja, um documento que declara a vontade última de uma pessoa em relação a quem deveria herdar os seus bens após a sua morte. Ora, os autores de fala grega de longa data chamavam este documento, este testamento, de diateke, que poderia significar tanto aliança como testamento ou acordo. As palavras, portanto, são sinônimas. Daí a tradução de Jerônimo ficar Novo Testamento. Agora, afinal, o que é o Novo Testamento senão um documento oficial que revela a vontade de Jesus em relação aos seus filhos? Ele deseja que nós herdemos a vida eterna e, como brinde, ganhemos o direito de viver como príncipes no paraíso de Deus. É um testamento, é uma aliança. E isto é maravilhoso, não é mesmo? Mas, seja como for, o importante é lembrar que esta expressão Novo Testamento é apenas um título. O que importa é a mensagem que ela contém. E a lembrança de que, embora chamemos a primeira parte da Bíblia de Antigo Testamento, isto não significa que estejamos falando de uma parte ultrapassada e que não tem nada a ver com a doutrina cristã. É nas páginas da Velha Aliança que está a base da Nova. A Eterna Aliança é inaugurada no ministério de Jesus, mas antecipada pelo Antigo Testamento. E quanto à seleção de livros que deveriam ou não compor o conjunto do Novo Testamento? Como é que chegaram a estes 27 livros que temos hoje? Como é que foram escolhidos? Afinal de contas, o cristianismo primitivo produziu muitos outros documentos, inclusive uma boa quantidade de evangelhos. Mas por que apenas Mateus, Marcos, Lucas e João passaram a fazer parte do atual Novo Testamento? Bem, esta é uma pergunta importante, porque recentemente alguns autores têm colocado em dúvida a idoneidade do cânon das Escrituras, isto é, da lista oficial de livros inspirados que compõem a Bíblia Sagrada, especialmente o Novo Testamento. Esses autores afirmam que foi Constantino e o Concílio de Niceia, ocorrido em 325 d.C., que definiram quais livros seriam ou não inseridos na Bíblia e que só aceitaram aqueles livros que não comprometiam a chamada ortodoxia da Igreja. Outros autores cristãos, por exemplo, haviam produzido dezenas de evangelhos, mas apenas 4 foram liberados pela política da Igreja para fazerem parte do cânon sagrado. Noutras palavras, se isso for verdade, o Novo Testamento não passa de uma manipulação política engendrada pelo imperador juntamente com os líderes da Igreja. Isso é uma acusação muito séria, mas é uma acusação que simplesmente não procede. Em primeiro lugar, porque Constantino tinha pouca ou nenhuma cultura teológica. Logo, ele mesmo não tinha qualquer condição intelectual ou política de oferecer uma direção relevante aos ditames do concílio. Tanto é que, numa carta que ele mesmo enviou ao bispo Ósio de Córdoba, ele havia demonstrado não entender nada sobre as questões cristológicas que estavam sendo discutidas naquele encontro. Ademais, Constantino mesmo era simpatizante dos dois principais líderes gnósticos da ocasião, a saber, Ário e Eusébio de Nicomédia. Os gnósticos, só para que você saiba, eram um grupo que tinha interesse em acrescentar evangelhos, digamos, estranhos ao cânon sagrado da Bíblia Sagrada, e eles tinham muito mais força política que os demais. Logo, se predominasse em Niceia algo que fosse, digamos, uma força política, aí sim teríamos hoje um Novo Testamento cheio de evangelhos gnósticos, conforme era o desejo dos teólogos de Alexandria, especialmente Ário. E tem outro detalhe a mais. O Concílio de Niceia, que, como dissemos, aconteceu em 325 d.C., não tocou no assunto do cânon bíblico.
Isso, aliás, nem fez parte da pauta de discussões. Muito pelo contrário, os membros do concílio agiram como se o cânon já tivesse sido estabelecido anos antes. Tanto é que em 331 d.C., Constantino enviou uma carta para Eusébio de Cesareia encomendando a produção de 50 Bíblias. O texto dessa carta sobreviveu até os dias de hoje e nada, absolutamente nada ali, indica que livros deveriam ou não fazer parte do cânon sagrado. O imperador queria apenas cópias da Bíblia e nada mais. Pelo menos uma ou duas dessas cópias sobreviveram até os dias de hoje. Embora Atanásio tenha apresentado uma lista de 27 livros em 267 d.C., é fato conhecido que, com apenas uma ou outra exceção, a maior parte atual do Novo Testamento já era reconhecida, aceita e usada como autoridade por vários autores da Igreja bem antes do surgimento do Concílio de Nicéia. Em cerca de 180 a.C., Irineu de Lyon fala de quatro evangelhos apenas e os compara aos quatro ventos do céu. E por que apenas quatro? Porque estes eram os únicos aceitos como legítimos. Além de Irineu, vários outros autores do segundo século, todos, portanto, anteriores ao Concílio de Nicéia, também aludiram ao Novo Testamento e aos textos evangélicos que hoje conhecemos. Entre estes autores temos, por exemplo, Policarpo, Justino Mártir, Papias, Atenágoras e outros. O teólogo anglicano John Burgon, que viveu no século XIX, chegou a catalogar 86 mil citações do Novo Testamento em autores cristãos que viveram antes do Concílio de Nicéia. Agora, é claro que tudo isto foi um processo. O cânon bíblico não caiu pronto do céu. E você talvez esteja se perguntando, tudo bem, mas se não foi Constantino e Nicéia que definiram os livros do Novo Testamento, como foi que os primeiros cristãos decidiram que livros deveriam ou não fazer parte desta lista canônica? Em primeiro lugar, é importante dizer que a Igreja jamais decidiu ou escolheu livros. Ela apenas reconheceu os escritos por sua natureza de produção, que já eram entendidos como inspirados desde o momento em que foram produzidos. Os sínodos e concílios posteriores da Igreja apenas ratificaram, isto é, confirmaram o reconhecimento dos primeiros cristãos. Até mesmo os gnósticos admitiam isso. Este fragmento, por exemplo, que você vê em seu vídeo, é um pedaço do Evangelium Veritatis, escrito por Valentino, que seria um autor gnóstico do segundo século. Neste texto, temos um exemplo claro do uso compreensivo dos livros canônicos e podemos deduzir, por este tempo, que o cânon já estava estabelecido e talvez até fechado para novas inserções. Mesmo antes disso, Pedro já aceitava Paulo como autor inspirado. Paulo e João também diziam ter recebido mensagens por revelação direta de Jesus Cristo. Em outras palavras, os autores do Novo Testamento já pareciam reconhecer que estavam produzindo algo especial. O reconhecimento, portanto, que a Igreja fazia de um escrito inspirado era baseado em pelo menos três pilares. Seriam estes: a apostolicidade, a consistência e a universalidade. E o que significam estas três palavras? Bem, vamos por parte. A apostolicidade era o primeiro e principal critério para um livro fazer parte das escrituras cristãs, ou seja, ele deveria ter sido escrito por um apóstolo ou um associado direto de um apóstolo de Jesus Cristo. Marcos, por exemplo, foi um associado do apóstolo Pedro e Lucas do apóstolo Paulo. Contudo, se um livro foi escrito mais de 100 anos depois do tempo de Cristo, como parece ser o caso dos Evangelhos Apócrifos, eles certamente não poderiam pertencer à primeira relação ou geração daqueles que viram pessoalmente o Senhor ressuscitado. Portanto, não poderiam fazer parte do cânon e tinham a sua historicidade muito questionada. Agora vem o critério da consistência. Esse refere-se à harmonia doutrinária que o texto deveria possuir com o restante do Novo Testamento e também com o Antigo Testamento. Devido a uma aparente contradição entre Tiago e as epístolas de Paulo, alguns demoraram a aceitá-lo no cânon. Mas hoje sabemos que tal contradição é apenas aparente.
No outro programa falaremos mais a respeito dela. Finalmente, em terceiro lugar, está o critério da universalidade. E o que vem a ser isto? É simples. Trata-se de buscar o testemunho das igrejas primitivas, ou seja, saber se aquele texto circulou pelas igrejas cristãs como documento inspirado para a edificação do grupo, do todo. Deixe-me dar um exemplo para você. A carta de Paulo aos Tessalonicenses não ficou presa ou restrita apenas aos cristãos da cidade de Tessalônica. Pelo contrário, o seu original ou cópias dele certamente circularam entre outras igrejas da Ásia Menor, animando os irmãos na fé e explicando-lhes a doutrina de Jesus Cristo. Agora, ainda que não aceitássemos esses três critérios que mencionamos, bastaria uma coisa para verificarmos que os textos apócrifos, especialmente os evangelhos apócrifos, não devem realmente ser inseridos no cânon inspirado da Bíblia. E sabe o que é? O seu conteúdo. Isso mesmo, os evangelhos apócrifos são o maior argumento contra eles mesmos. Aliás, hoje existem várias traduções desses evangelhos gnósticos, inclusive em língua portuguesa. Se tiver curiosidade, dê uma olhada em algumas delas e prepare-se para rir um bocado. Deixe-me dar alguns exemplos para que você possa ver os absurdos que contêm esses manuscritos tardios produzidos pelo gnosticismo. Este é um fragmento do Evangelho de Tomé, datado do 3º século depois de Cristo. Neste evangelho, conta-se que o menino Jesus construiu pequenas represas e fez pardais de barro para brincar com eles. O seu pai José acabou ralhando com ele porque estava fazendo aquilo no dia de sábado. Então Jesus ficou irado, bateu palmas e os pardais foram embora, como ele havia ordenado. Os pardais de barro levantaram voo e foram cantando. Noutra parte do mesmo evangelho, um menino qualquer passou correndo e esbarrou no ombro de Jesus. Este então ficou novamente irado, amaldiçoou o menino e ele morreu na mesma hora. Os pais do garoto morto foram então reclamar com José, o pai adotivo de Jesus, e por causa disto, ambos acabaram ficando cegos. Histórias ridículas como esta povoam os textos apócrifos, não só dos evangelhos, mas também de outros tratados, como o Atos de João, Atos de Pedro, o Apocalipse de Maria e outros textos mais. Não precisa ir muito longe para perceber que não se tratam jamais de histórias inspiradas por Deus. Mas eu sei que alguém ainda pode dizer, ora, os evangelhos canônicos, isto é, aqueles quatro que estão em nossas Bíblias, também trazem relatos fora do comum, como, por exemplo, Jesus andando sobre as águas, subindo ao céu em carne e osso, alimentando milhares de pessoas com 5 pães e 2 peixes. Mas veja, o que questionamos nos apócrifos não é a descrição de um milagre, pois milagres podem de fato ocorrer. O que questionamos é a natureza imoral daqueles eventos. Multiplicar pães para saciar a fome é diferente de amaldiçoar um menino porque acidentalmente esbarrou em seu ombro. Agora, pensando que talvez ainda tenhamos alguém insatisfeito com os argumentos apresentados, deixe-me apresentar algo a mais para desmentir a ideia de que o cânon nasceu em Niceia por influência de Constantino. Vamos, por um minuto ou por um instante, supor que esta afirmação estivesse correta, ou seja, que o Novo Testamento seria mesmo fruto de uma trama política envolvendo o imperador de Roma e os líderes da igreja cristã daquele tempo. Vamos ainda supor que todos os escritos que conspirassem contra a igreja fossem retirados arbitrariamente porque feririam os pressupostos teológicos do cristianismo. Agora raciocine comigo. Se foi isto que aconteceu realmente, então temos aqui um problema. Sabe qual é? É que por alguma razão, textos que deveriam ser excluídos acabaram ficando no cânon. E por que eu digo isto? Simplesmente porque o Novo Testamento contradiz várias práticas da igreja do 4º século. Por exemplo, embora alguns cristãos preferissem ser batizados depois de adultos ou perto da hora da morte, a igreja nesta época já dava grande ênfase ao batismo infantil, idealmente realizado nas primeiras semanas de vida do bebê. Ora, nada, absolutamente nada no Novo Testamento endossa essa prática. Pelo contrário, as passagens neotestamentárias parecem coadunar mais com uma cerimônia batismal
feita numa etapa da vida em que a pessoa poderia conscientemente dizer se crê em Cristo e, desta forma, estar pronta para ser batizada. Noutras palavras, a ideia batismal do Novo Testamento conspirava contra a prática da igreja no quarto século. Em 370, principia-se o uso de velas sobre o altar. Pelo fim do quarto século, Basílio de Cesareia e Gregório Nazianzeno inauguram o culto aos santos como intercessores diante de Deus. Também na mesma época, São Paulino de Nola introduz o uso de crucifixos como amuletos e ensina os cristãos a orarem pelos seus mortos. Novamente, nada disto tem confirmação no Novo Testamento. Logo, se a preocupação da igreja era criar artificialmente um cânon de livros que sustentasse os seus ensinos, os seus dogmas, por que então ela escolheu ou forjou livros que não legitimam estas práticas? Agora, este último exemplo é ainda mais forte. Em 377 d.C., como você vê sempre em torno do final do quarto século, Santo Epifânio de Salamis inaugurou o que seria no futuro conhecido como o dogma do sono ou da morte de Maria. Seguido pelo milagre de sua assunção corpórea ao céu, este dogma ensinava que Maria foi recebida nas alturas pelo próprio Filho de Deus. Ora, esse importante ensinamento da Igreja Latina e também da Igreja Ortodoxa Oriental não se encontra em parte nenhuma dos textos canônicos, nem no livro de Atos dos Apóstolos. Seu mais antigo relato estaria num evangelho apócrifo chamado Liber Requiem Mariae, ou Livro do Repouso de Maria, produzido igualmente no 4 século depois de Cristo. Deste livro, restou apenas uma cópia escrita em siríaco. Novamente, por que o Concílio de Nicéia não incluiu esse importante documento no cânon? Por que deixou fora um texto tão importante que validaria doutrinariamente o tema da Assunção de Maria ao céu? E vou ainda mais longe. Por que o Concílio de Nicéia não forjou textos com supostos dizeres de Cristo, profetizando a conversão de Constantino ou estabelecendo o Bispo de Roma como líder inquestionável de toda a cristandade? A resposta é óbvia, simplesmente porque o Concílio de Nicéia, ainda que tivesse algo de político, não se prestou a esse papel. E os que fazem tal afirmação distorcem a história para criar dúvidas acerca da idoneidade da Palavra de Deus. Bem, nosso tempo está terminando, mas semana que vem nós queremos continuar este assunto muito importante porque queremos buscar outras razões a fim de mostrar por que podemos confiar no Novo Testamento. Portanto, a gente se vê semana que vem aqui na TV Novo Tempo, no seu programa Evidências. Até lá!